preferido. O Homem-Aranha, socorro! O trem saiu dali, socorro! Meu Deus! O trem saiu dali! Fala, meu Deus! O trem! Vai, bota ele aqui na linha, vai! Ai, tá indo embora! Senta! O trem faz o papai. É mesmo? Seu pai chega na estação, o trem já foi embora. Aí o trem, ó. Vai. Olha, ó, papai é esse daqui e o trem é esse. Vai, Luiz, põe ele aí, põe, vai. Solta ele. O papai é o trem. Solta ele, anda só. Solta! Se você é nova aqui no canal, seja muito bem-vinda e muito bem-vindo. Se já é de casa, bora pra mais um vlog? Estamos aqui, numa missão, patinando na sala. Nada, estamos aqui limpando a sala. Já comecei esse vlog, né, mostrando aí um pouquinho. É, o BR varreu, teve que aspirar, né, porque os pelos da pretinha só saem com aspirador, não tem jeito. Aí, ó, cheio de coisa ali. E ela deitada, bem plena. Tá limpando a parede. Aí eu tenho que limpar primeiro esse lado, né? Já limpei. Aí vou colocar a mesa pra cá, pra depois lavar essa outra parte aqui. E a cozinha, que tá muito suja. Faz muitos dias que eu não tinha coragem de limpar. E hoje vou limpar sem coragem. Então vou aqui e já já eu volto, tá bom? Cuida! Cadê, meu Deus? Tem que comprar, eu vou ter que comprar na Shopee, porque lá já vi que tem. Enquanto isso, a gente faz o quê? Usar a vassoura. Eu passei aqui da gente, sabão, né? O meu pinho tá por aqui. Ali. Tá ali em cima. Aquele pinhozinho depois verde. Depois eu mostro. Aí agora eu vou pra cá. Tudo sujo. Só vem pra tudo. Olha aqui, era onde ficava o armário. Era, que eu não tinha limpado ainda. Que susto. Houve um equívoco. E a pretinha o tempo todo no meio. E ela fica deitada. Ajudando não, atrapalhando. Sai, cachorro. Tu quer tomar banho? Chega, se afastou.
O único dia que ela toma banho é quando vai lá pra avó Cristina. É. Esse negócio é muito cheiroso. É. O armário ficou bom porque nem molha, né? Não é no chão. Sai do meio, preta giga. É, pretinho, eu quero provar esse sabão. Dizem que é tão bom. Vou botar um pouquinho de fibol aqui. É, né? Depois era passa. Mas tá limpando. É. É porque ele é bom. Sim, tá aqui o pinho, ó. Esse aqui. Tem um verde e o outro, né? É, vou botar um pouquinho aqui. No próprio chão. Deixa eu passar a vassoura. Pra ver se sai. É porque o pinho ele é bom pra limpar o chão, pra limpar o banheiro e outras coisas. Aqui. É tipo um aqui boa. Limpa mesmo, ó. Tava bem cheio de grude, não lembra? Uhum. E agora eu vou. Aí quando ela faz mais de acontece. Agora eu vou passar o pano, igual eu fiz na sala. Pra tirar o sabão. É. Olha aí, outra vida. O chão chega, brilha. Glória a Deus. Agora eu vou colocar a mesa no lugar. Que a mesa, o lugar dela é aqui. Ele é o lugar do sofá. Vejam comigo um sofá naquele lugar. Você consegue ver? Eu estou vendo. Berg já estendeu roupa que pra mim tava na máquina. Terminei de limpar. Faltou limpar só o fogão e lavar as louças. Vou fazer um bolinho. Aqui eu tinha 3 limões bem feinhos, ó. Mas eu vou usar eles pra fazer um mousse de limão pra colocar em cima do bolo. Vou fazer um bolo branco mesmo, bolo normal. E vou fazer na forma de piscininha. Aí eu vou colocar em cima, quando o bolo estiver pronto, esse cremezinho de limão. É só o limão e o leite condensado. É só apertar assim mesmo, normal, colocar o leite condensado junto e misturar, que fica uma delícia. Oh,
Olha só, amiga, essa aqui é a forma piscininha, olha só. Ela é assim, do lado, e dentro é meio fundinha. Vou colocar aqui agora o bolo. Vou mostrar uma coisa pra você. Meta do ano. Do ano. Meta do ano, Luigi. Meta. Comprar uma cortina com blackout, pelo menos pra esse quarto, que é o quarto dos meninos. Que quando eu boto isso aqui, o Luigi dorme à tarde, porque fica o quarto escuro. Quando eu não boto, ele não dorme, porque fica muito claro. Aí hoje eu botei e ele dormiu a tarde toda, acordou agora. Eu nem mostrei nesse vlog a boneca cabelinha ganhou. A gente foi na Lady, lá no irmão... O irmão Vando, foi ele que consertou a bicicleta do Isaías. Aí a Lady, ela transforma a boneca. Ela pega a boneca velha e ela faz o corpo novo e veste a boneca. E ela deu essa boneca aqui pra Isabela. É, e o trem pro Luigi e o Homem-Aranha. Ó, ela faz as roupinhas da boneca. Olha, ó, ela faz roupinha, ela faz a meia. Vou procurar o seu trem. Vou procurar, viu? Olha só que coisa linda. Ela faz a boneca todinha e ela reforma. Se você tiver uma boneca que você foi dar... Tá gravando? Tá. Olha a perfeição desse bolo, amiga. Lindo, lindo, lindo. Bem crocante. Foi o primeiro bolo que a gente fez nessa mão. Acho que não quebrou. Os outros quebrou. Olha aqui. O limão. Eu botei no congelador. Ficou um só é leite condensado e limão. E um pouquinho de creme de leite, né? Não, nem botei creme de leite. Botou não? Tem não. Pois tá cremoso. Olha que coisa mais linda. Meu Deus, foto... tá muito lindo. Essa foto aqui ficou linda. Vai ficar linda uma foto. Olha aí que coisa. Deve estar uma delícia. Meu bem Deus. Azedinho. Glória a Deus. Tem salgado? Vai. Olha aí. É porque a gente já comeu, né? Já tá comendo, você não comeu. Tem bolinha de queijo. Bolinha de queijo, coxinha e tá aqui. E esse daqui é de presunto. É a festa do Luiz que já começou. É. Mas o Luiz vai ser assim. E esse salgadinho aqui que a gente ama. Eu vou pra coca. A Bela tá comendo, né, gaiata? E esse foi o bolo, amiga.